Olá, tudo bem? Bem-vindo ao meu canal. Deus abençoe todos vocês que são os meus inscritos, que não são, que vêm e visualizam. Gente, hoje é quinta-feira, né? Já choveu umas 10 vezes. Assim que a chuva boa, mansa, e começou de novo. Aí eu lembrei de filmar para vocês a chuva. Olha para vocês verem as goiabeiras, tá até carregado de goiaba. Vamos lá, benção, chuva. Ó. Olha vocês aí, tá caindo. Ó. Tudo cai, vai pra lá pra frente. Tá trivejando, mas não tá ventando. Tá assim, um ventinho assim, básico, né? É pra vocês verem. Não tem tanto, tem que nascer, nasceu. Aí eu quero te mostrar pra vocês, vou baixar aqui pra vocês verem. Olha lá, tá vendo? Lá na pontinha, aqui lá é a pitaia. Ela nasceu a pitaia de cerrado. Essa é de cerrado. Eles falam saborosa. Aí, ó, tá vendo? O chachinho acabou, só que ela subiu aqui, ó, no pé de boinhos, fala terra. Eu falei pra vocês que é remédio pra diarreia. Tá vendo aí? Ó. Olha só como ela tá bonita lá, ó. Lá. A distância que ela andou, tá vendo? Gente, ó, hoje eu tô filmando pra vocês essa chuva maravilhosa, abençoada. Tá vendo lá? Aqui é muita água pra muita criação passando sede, né? Ave de cerrado, né? Tamanduá, apagar esses fogos que tá por aí, cocô de cerrado. Olha que coisa dessa divina. Dá até pra dormir, ó. Tá vendo? Olha como é que tá branquinho lá mais pra chuva. Olha só como é que o céu tá bonito. Ó. Tá vendo? Compartilhe, dê um like. E hoje é dia de visitar. Gente, vamos visitar o canal da nossa amiga Zilda Lima. Um lugar de bela belinha. Hoje teve uma live maravilhosa da Zélia Pimenta, o Gilmar Terra Bruta. Vamos visitar esses canais. Tem mais, não lembro no momento. E eu sou abençoado que me ajuda a... Eu não vou citar o nome dele, porque eu não falei com ele. Mas vou perguntar a ele se eu posso citar o nome dele para visitar lá. Né? Ele é lá da Paraíba. Muito gente fina. Ele é um pedreiro. Mas depois, se ele falar que pode divulgar o canal dele, eu vou divulgar. Donizete Monteiro. Seu Damião da Enjoca Caseira. É um parceirão. Muito bom. Né? E Jardim das Pitaias. Tem mais outros que eu não sei. Se vocês quiserem que eu divulgue o nome deles, deixe no comentário. Esse, por enquanto, são só esse. O Lugar de Bela Belinha. Se você quiser passar seu zap no comentário, passa aí para conversar com você. Tá? Você é uma parceirona. Abençoada. Se você quiser deixar o zap no comentário, deixa aí. Seu zap. Aí eu entro em contato com você. Tá? Então tá. E Jesus abençoe todos vocês que estão aí me ouvindo. E a chuva lá vai. Ó. De manhã ela choveu assim, uma meia hora, parou. Antes do almoço choveu também. Ela já choveu umas 5 vezes aqui hoje, assim, chuva assim de meia hora, 1 hora e para. Tá chovendo, igual que eu lembrei de filmar a chuva. Olha que você vê como é que a chuva, tudo fica bonito, tudo fica mais verde, né? Parece uma coisa de ser, passar limpar o tempo. O tempo fica limpo, até sujeira sai, queimado, carvão.
Show muito abençoado. Ó, agora até trovejou, viu o barulho do trovejão? Ó. Ó. Grossou de novo. Som pra ninar. Tamo chove, chuva, chove sem parar. Chuva boa, só que tem. Chove, chuva, chove sem parar. Só no Goiás, porque eu estou filmando. Nos outros lugares tem. Todo mundo tem que filmar. Gente, se já estiver no seu estado aí, filma aí, ó. Joga no YouTube. Aí, hoje é sexta-feira. Não sei se é 20 ou 21 de outubro. Aí. É. Sexta-feira. Aliás, quinta-feira abençoada. Ó. Eu gosto de manter no rumo verde, porque o verde destaca, né? Então tá, com Deus, compartilhe, dê um like pra você.